celular pra te aconselhar. Entendeu? Eu também. Tá. Foi! Desire. Always true, true. Easy to say goodbye. Not a me. Don't stop to cry. Vou tirar minha roupa lá, daí você vai lá daqui a pouco. If I break, I come come tomorrow. Eu não tenho muita risca. Você foi? Você não me comportando, mas não tanto, né? Mas todo mundo sabe que é brincadeira, você e Serginho. Sim, sim, sim. Você e Serginho.